tempo para poder bater um papo com você sobre as metas alcançadas em 2015, as metas para esse ano 2016 e compartilhar algumas dicas e como eu estou mais ou menos assim me organizando, ou pelo menos a proposta inicial do ano, né? Então vou compartilhar tudo aqui com vocês, porque quem acompanha aqui o canal sabe que ano passado eu compartilhei com vocês as metas para o ano 2015. Então, né? Fui lá, eu revi os vídeos, né? Vou te passar que eu tô com uma vergonha porque eu não cumpri quase nada das metas. Por quê? Porque eu cheguei, anotei, compartilhei, mas esqueci de ficar voltando lá nelas, relembrando, né? E vendo assim o que que realmente eu tava desejando, sonhando, pra eu poder buscar, né, gente? Correr atrás. Mas esse ano vai ser diferente, com fé em Deus. Então vamos lá, começar logo esse vídeo. Chega, vou começar compartilhando com vocês as metas alcançadas, né? No caso, que realmente eu alcancei em 2015. Ó, eu compartilhei com vocês 25 metas no ano de 2015. A primeira foi morar em casa. Não, isso não aconteceu, tá? E mas isso está como dever para esse ano. A segunda, voltar para o interior, também não aconteceu, mas está como meta. O terceiro foi inglês. Não, botei para meta para esse ano. Tocar violão, botei como dever para esse ano, que foi algo que eu não fiz agora, ano passado, 2015. O quinto, ler mais livros. Eu coloquei como dever para esse ano, porque esse ano, 2015, eu achei que eu li realmente um pouquinho mais do que 2014, 2013. Mas ainda assim, não atingi assim aquele número para eu olhar e falar: poxa, que bacana, li bastante, sabe? Pela quantidade de livros que eu tenho. Então, isso é algo que eu realmente quero melhorar. O sexto foi a qualidade de vida, né? Bem-estar, viver bem, saúde, viajar. Isso daí eu não consegui, até coloquei como dever para esse ano. Porque pela correria, gente, minha saúde ficou lá em último lugar. Viajar, então, nem pensar, sabe? Então, assim, é algo realmente que eu preciso melhorar. Mas descansar e estar com a família, eu falo que realmente eu busquei, né? Algo que realmente o Senhor me abençoe, que eu consegui realmente ter nesse ano de 2015. A sétima foi atividade funcional, hidroginástica e pilates. Não aconteceu, continuei sedentária, tá? Então isso é um dever para esse ano que eu coloquei. O próximo é reeducação alimentar. Não aconteceu isso. Começou a acontecer no final do ano, que é o último vídeo meu de Life Updates. Sabe do que eu tô falando, porque viu o bate-papo aqui, não viu, eu vou linkar aqui nos cards, se acessar depois no final do post desse vídeo também lá no blog. Mas isso é um dever para esse ano, de 2016. O nono foi, no caso, o layout do blog. Eu queria mudar, eu queria ilustração. Não consegui, por conta das inúmeras tentativas de busca pelo profissional, e nenhum realmente se adequava, e a agenda batia quando a programadora e tal. Então, enfim, não deu, mas isso é um dever para esse ano, que já está em andamento. Ou seja, lá no final de janeiro, início de fevereiro, sai aqui o blog, layout novo, tudo com cara nova, com fé em Deus. O próximo é aproximar mais os leitores, seguidores, mais contato e proximidade. Isso foi algo que realmente eu consegui com vocês, que eu gravei mais vídeo em 2015 do que em 2014. E eu estreitei mais assim os laços mesmo com vocês. Quem acompanha aqui o canal viu que eu gravei mais vídeos realmente assim de intimidade. Eu me relacionei mais com vocês nas redes sociais, por e-mail. Então foi algo realmente muito bacana. Respondi inclusive vídeos, né, de perguntinhas e respostas, que é algo que eu quero fazer mais, tanto que vocês me pedem. O próximo foi o espaço dos leitores e seguidores, um espaço de vocês no blog e no canal. Infelizmente não entrou, mas isso entrou como algo de dever para esse ano 2016, tanto que a sessão vai ser SOS LOL. Eu pensei que vocês sempre me pedem vídeo de perguntinhas e respostas e tal, então vou gravar vídeos, né, não só de vocês me enviando perguntas, como com vídeo de vocês perguntando e tal, para eu poder estar interagindo com vocês. E às vezes gravar um vídeo só referente a um assunto que foi um bate-papo com você, com algum leitor específico, no e-mail, no comentário, sabe? Algo que eu olhe, que eu veja que possa, tipo, adicionar mais para vocês que me acompanham, sabe? O próximo, me dedicar, me esforçar quanto ao blog e canal, melhorar a qualidade dos vídeos, inovar no geral com vídeos, né? No caso, vídeos curtos, mais íntimos, com dicas variadas. Isso foi algo que eu realmente tentei fazer. Acho que eu trouxe, assim, bastante, assim, vídeos diferentes, assim. Pra mim, alguns foram inclusive desafios, como vídeos assim, todos os dias durante um tempo. E dentre outros assuntos também de vídeos. Então, eu busquei inovar, mas esse ano eu quero inovar mais. Eu quero inovar principalmente essa parte de vídeos mais curtos, mais dinâmicos para vocês. Com exceção de vídeos, né? De comprinha, favoritos ou de bate-papo, que às vezes não tem como realmente eles serem curtos, serem um pouquinho maior mesmo. Mas quem gosta realmente de assistir, gosta realmente de ouvir falar muito, né?
Outra meta foi viajar pro interior da Bahia com a família e dogs. Isso não aconteceu, assim como viagem pros Estados Unidos, isso não aconteceu. Porque assim, eu coloquei tudo pra vocês, mas coloquei no geral em 2015, né? No caso, metas, sonhos, planos. Então, não identifiquei o que era sonho e o que era meta. Então, assim, não realizei um, pelo contrário. Mas, assim, entrou algumas coisas como sonho para o ano 2016, né? E para outros anos, mas também como dever e meta para esse ano 2016. A questão de menos comprinhas, gastar menos, economizar mais, daí foi algo que realmente eu senti que eu consegui economizar um pouquinho mais do que 2013, 2014, 2013. Mas assim, ainda quero buscar economizar mais, sabe? A gente gastar menos e usufruir mais do que tem, sabe? Algumas coisas realmente tem como eu aguentar, minha mãe, minhas meninas, minha mãe, até eu em algumas coisas, mas no geral, assim, eu quero realmente me segurar mais. É, o outro ponto foi a organização do tempo, aproveitando a vida e o tempo e tal. Não entrou como dever nesse ano, eu não consegui. Porque realmente, assim, o tempo embolou. Não sei como que realmente eu dei conta de estar gravando vídeo para vocês esse ano de 2015. Que acompanhou o canal, viu que eu tive umas pausas no canal. E eu passei por um ano, assim, muito difícil. Foi um ano de muito aprendizado, com certeza. Mas o Senhor me abençoou muito, não tenho o que reclamar, não. Outra meta foi estar mais em comunhão com Cristo, o corpo, e ver os propósitos de Deus. Isso entrou como dever também para eu poder continuar, né, nesse ano 2016. Mas foi algo que realmente eu consegui estreitar, no caso, os meus laços, a minha relação mesmo com a igreja, sabe? Com o corpo de Jesus. E eu vi mais dele, assim. Então, isso é algo que eu vi nitidamente, assim, sobre a minha vida. Então, glória a Deus, assim. Muito bom mesmo. Outro ponto foi jogar cinzas de Marley no mar. Hoje já tenho as cinzas de Louie e da Molly, tá? Não joguei no mar, mas assim, quero jogar no mar, porque eu pensei, no caso, eu ia construir a casa, eu podia jogar lá no cantinho, mas eu não vou fazer isso, porque senão eu vou acabar me apegando àquele lugar lá da casa, do quintal, sei lá, sabe? Eu não quero, né? Meu apego, meu contato, meu tesouro tá com Jesus, que é uma pessoa que eu não vejo, mas que eu sinto, né? E que eu sei que existe. Então é nele, eu não quero deixar assim neles, que eu sei que eles se foram, sabe? Eles estão em paz e um dia, com fé em Deus, eu vou reencontrar eles, eu creio. Então isso é o que eu quero fazer, se possível, esse ano, tá? É a saúde dos dogs, que era, no caso, cirurgia de Molly e de Lu e de Suri. Suri era castral, Lu também. Suri é a questão da traqueia e Molly é a questão do olho e tal. Quem acompanhou aqui, né, viu que não deu pra poder fazer nada disso, mas eu tive os cuidados que eu pude ter com relação ao oculista, com a Molly e com relação, né, à saúde dela, a doença da pele dela que surgiu e tal. Então, dei meu melhor, assim, cuidei mesmo dela. O Lui também, ele foi castrado, graças a Deus foi tudo bem e tal, mas o Senhor levou ele de outra forma, né, que foi a vontade dele. E a Suri foi castrada também, mas a traqueia dela melhorou. A médica não via essa necessidade de vir estar operando, até porque aqui em Salvador não tem profissional, somente em São Paulo, para poder vir estar operando ela. Mas o Senhor tem cuidado dela, então ela está, assim, muito bem mesmo. Isso é bom. Próximo foi desapegar mais das coisas, o frio do que tenho, né? E tal, que foi algo que eu falei, questão de economizar, gastar, usar mesmo o que eu tenho e tal. Então, isso foi algo que eu consegui muito, graças a Deus. É algo que cada vez mais eu tenho buscado usufruir, sabe, assim, buscando realmente inovar com o que eu tenho, vendo que não tem precisão realmente de ter tudo, principalmente tudo que eu vejo aí nos blogs, nos canais e por aí vai. Assim como vocês, eu sempre tentava também comprar as coisas. É, outro ponto foi andar de patins. Não entrou como dever para esse ano, até porque vai ser uma atividade física interessante. Mas isso que vai me liberar vai ser o meu ortopedista, porque surgiu um probleminha meu de saúde. Que na verdade não é um problema, é que eu tô bem, mas assim, uma novidade da minha saúde. No dia 30 de dezembro de 2016, eu comecei a sentir um desconforto no joelho direito. E tem tudo indica que é um problema contra uma lesão patelar, que é um problema que a minha mãe tem, então eu tô começando a desenvolver. Por causa de realmente, né, da gordura do peso, mas isso logo logo vai ser equilibrado com fé em Deus. Outro ponto foi ir à praia várias vezes, que eu amo ir pra praia, apesar de não saber nadar. Eu gosto de praia sem onda, mas tipo, não consegui ir nem sozinha, nem com minha mãe, nem com as meninas. Então entrou como um dever para esse ano. É, outro ponto foi viver as coisas simples da vida, sonequinha depois do almoço, tomar banho de chuva e tal. Essas coisas mais simples eu pude conseguir realmente ver, exceto tomar banho de chuva, porque aqui em Salvador, quem mora de prédio é complicado, em casa ainda vai. Então são coisas simples, ouvir o barulho da chuva assim no telhado, sabe, algo que você só sente realmente numa casa, no apartamento não. Então assim, realmente eu pude assim viver essas simplicidades da vida. É, outro ponto foi melhorar minha caligrafia. Gente, não teve jeito. Não fiz isso em 2015, não vou fazer em 2016. Que hoje os livros de caligrafia não é mais aquele de decalque que você escreve por cima. É uns que você lê o texto, a palavra, e você escreve embaixo. Então, isso me ajuda muito. Então, eu vi que uma forma vai ser eu estar escrevendo as minhas agendas, meus planos, ou seja, me organizando para estar melhorando a minha letra.
Outro ponto foi o escritório pro blog, para trabalhar melhor, gravar e tal. Isso entrou como meta para esse ano, né? Os próximos anos, assim, mas entrou como meta na organização, assim, dos desejos, dos planos. Porque realmente não teve como, né? Porque eu não me mudei, então a expectativa era me mudar para poder criar esse cenáriozinho. É o último, é a questão de eu descansar no Senhor, sem ansiedade e tal. Isso aí, graças a Deus, foi uma benção, eu consegui, né? Assim, com dependência mesmo do Senhor. E outro ponto foi a questão de 100k no YouTube, 100 mil inscritos, 1 milhão de visitantes únicos, né? Mas caso se aproximar, já estaria muito feliz e grata, né? Então, assim, pelas paradas minhas aqui no YouTube, não tinha como chegar em 100 mil k, né, gente? Porque realmente, assim, eu tive umas pausas longas, tipo, quando eu retomava, muitas vezes eu não buscava inovar, assim, tanto no cenário e tal, apesar de ter me dedicado muito em alguns momentos, mas em outros não. Então, tipo, eu acho que faltou mais de mim, de buscar também, mas também, assim, não foi da vontade de Deus, que eu creio quando Ele quer, né, claro que o seu esforço conta muito, mas quando Deus quer, não tem isso, Deus não abre as portas, Deus escancara, né? Então é isso que eu creio. E com relação às visitas no blog, não tinha como ter, né, gente? Visualização, nem visitantes únicos, nada. Porque, assim, ele ficou parado. Eu só atualizei o blog pra atualizar com relação aos vídeos. Então, assim, foram coisas que, né, não tinha como. Então ficou para o próximo. Mas, assim, as metas para esse ano de 2016. Eu anotei tudo aqui no meu plano, né, que eu separei ele para poder estar me organizando melhor. E assim, a partir desse ano eu fiz tudo diferente. Eu botei de 3 formas, né, na verdade 4, mas as básicas foram 3. Que no caso, primeiro, deveres e prioridades. Aquelas coisas que, tipo, eu preciso fazer, independente, sabe, assim, tem urgência realmente de eu vir fazer tudo, assim, cumprir realmente tudo. E muitas coisas eu deixei pra lá por conta da correria ou por conta das primeiras tentativas terem dado errado, sabe? Então, acabei deixando pra lá. Então, isso eu não quero, então eu coloquei aqui dever, uma listinha, assim, bem grande, que ficou bastante coisa. Então, desde coisas simples a um pouquinho mais importantes. Então, são deveres que eu tenho que cumprir todos, tá? E o outro foi, no caso, metas e objetivos, que eu vou fazer de tudo pra poder cumprir, né? Então, assim, são coisas que são importantes, que vão me fazer bem, mas, assim, não são, assim, prioridades, né? São aquelas coisas importantes, são objetivos. As metas que eram consequência dos deveres, né? Que eu listei também alguns. Eu listei também separado sonhos e projetos de vida, que é, no caso, futuras metas, ou seja, metas distantes, né? Mas coisas que eu quero, assim, que realmente aconteçam, né? E que são sonhos, projetos de vida que vão acontecer, assim, decorrentes das metas. Então, assim, um tá entrelaçado com o outro, que então aqui são sonhos um pouquinho distantes, mas que eu quero concretizar e que tudo vai ser encaminhado referente às metas. E um outro ponto que eu decidi acrescentar foi a questão de conquistas, surpresas, mimos de Deus, tipo a lista do amor. Sabe aquelas conquistas, aquelas coisas que nos acontecem, que nos fazem feliz, que são metas, sonhos que a gente, às vezes, não imaginava que pudesse acontecer, ou que tava lá bem distante, de repente aconteceu assim do nada, como um presente de Deus. Pois é, vou ter aqui um espaço pra eu poder estar anotando, né, pra eu poder ver, né, como que Deus é bom, que Deus não só me ajuda a cumprir os deveres, as metas, os sonhos, mas também Ele me mima, né, com outras coisas. Então, eu anotei tudo aqui, eu dividi aqui, por exemplo, em deveres. A questão de ir para casa, né, de tocar violão, ler mais livros, a saúde, né, melhorar, no caso, a alimentação minha, mais saudável, né, uma vida mais saudável, com atividade física, dormir bem, dormir mais cedo, porque eu sou uma pessoa totalmente noturna, então eu quero acabar com isso. Então eu quero acordar cedo de manhã, eu quero ter mais rendimento durante o dia, né, na semana, no final de semana e por aí vai, né. Layout do blog, que é o que já tá encaminhado, o setor da área do canal, tudo que eu falei antes, 2015, não foi realizado, né, concretizado, eu joguei para esse ano, né. A questão dos vídeos mesmo, eu quero realmente me focar nisso, sabe, vídeos mais dinâmicos, mais curtos, isso vai ajudar nas edições e para vocês, que apesar de que eu sei que vocês assistem, mas tem gente que realmente não gosta de vídeo, por exemplo, com mais de 20 minutos, mas tem assunto que realmente não tem como correr isso, até porque eu tô com a pessoa que é a assessora que tá me acompanhando, e, tipo, ele falou que, tipo, não tem como. Tem muitos canais grandes que tem vídeos realmente longos. Então, pra mim, poder não me policiar muito quanto a isso. O que importa realmente é a qualidade do vídeo, é algo que realmente eu me preocupo. Porque muitas vezes, se eu for fazer um vídeo curtinho, gente, com certos assuntos, vai ficar faltando, sabe, realmente, assim, mais conteúdo no vídeo. Então, vocês vão sentir falta e vão me fazer perguntas nos vídeos. Então, pra evitar isso, eu prefiro trazer um vídeo mais completo, sabe, mais conciso, assim, pra vocês. Então, espero que vocês entendam, né? Eu acrescentei, além das de 2015, que eu não consegui concretizar, ir pro zoológico, ir pro parque com minha mãe, a questão mesmo de diversão, de lazer. Eu quero
aproveitar bem, se, ver se eu pratico bastante isso agora em 2016 e em diante. Mas em 2016 é o foco, não só com minha mãe, para com as meninas, né? A questão também de que algo que tá muito assim no meu coração, gente, é a questão da simplicidade, da gratidão e da fé. Algo que eu quero buscar mais para minha vida, para com Deus, sabe? Porque assim, cada vez eu percebo que pra mim ser mais parecida assim com Jesus, mais ter dele, eu tenho que ser uma pessoa mais simples. E simplicidade, gente, humildade, é algo totalmente diferente assim nas palavras do que é pra Jesus, do que realmente é, sabe assim, no mundo realmente assim cristão, no mundo assim do discípulo de Jesus pro mundo, é algo totalmente diferente. Eu achei que eu achava que era, mas tipo, que eu até tinha, né, mas assim, na verdade eu não tenho, algo que eu busque, tipo, eu tô um pouquinho longe, mas eu vou chegar lá um dia, com fé em Deus. Então, é o que eu quero trazer pra minha vida, um coração mais grato, sabe? Menos, assim, murmurador, sabe? Às vezes até em pensamento, não. Eu quero ter mais gratidão, mais fé em todo momento, sabe, gente? Porque é isso que realmente move, né? Aquele que tem fé no Senhor. Então, isso é algo que realmente que eu quero trazer para a minha vida. A questão também de me conhecer mais, me amar mais, com os meus defeitos e tal, sabe? Ver realmente o que eu gosto, o que me faz feliz e buscar realmente explorar isso no meu dia a dia, na minha vida, sabe? Porque, assim, eu sou uma pessoa que sempre busquei mais agradar o outro e muitas vezes eu esqueci de mim, então isso não é bom, né? Então eu tenho que olhar para mim. Eu tenho que buscar ver o que me faz feliz, muitas vezes dizer não para o próximo. Então, isso é a questão do autoconhecimento e o auto também valorização, né? Autovalorização. A autovalorização de você vir estar se valorizando. Então, isso é algo que eu quero melhorar mais. Quero zerar também algumas coisinhas da wishlist que eu coloquei aqui, que são as coisinhas importantes, meio que prioridades. E a questão de aproveitar mais, curtir mais meus dogs, né? Inclusive, realizar um dos meus sonhos, que é adotar, tirar de rua, gente. Quem sabe? Metas, entrou a questão de voltar a morar no interior, né, a compra do terreno para levantar a casa em breve, com fé em Deus, estudar inglês, criar e ter o escritório do blog, canal, a questão de metas, assim, de ter 100k no YouTube, 30k no IG, 30k no Face, e 1 milhão de visualizações no canal e no blog. Nossa, eu ficar muito feliz, apesar de que a gente sempre tem, assim, desejos, sonhos, planos, e querendo ou não, bens materiais é algo que sempre tá ali surgindo, mas a gente tem que ter cuidado pra gente não tá realmente desejando, assim, demais, mais do que a gente precisa, que às vezes o necessário é essencial. E essa é uma busca para o ano 2016 para mim. É assim, buscar realmente o necessário ou essencial. Aquilo que é invisível aos olhos, gente. Então é realmente o que nós precisamos, né? E eu creio que eu tenho mais do que eu preciso. A questão de sonhos, projetos, viajar para os Estados Unidos, para a Europa, para Israel, para Disney com minha mãe. Então isso é um sonho. Então na hora certa o Senhor vai concretizar, eu tenho certeza. E um sonho também, lançar um livro pet, né? Assim, sobre a minha vida e com relação ao mundo animal também. Provavelmente vai surgir mais coisa, é porque tá no iniciozinho assim de janeiro. Então eu fico assim pensando, geralmente mês de janeiro e tal. Eu fico nos primeiros dias, primeiras semanas, assim, até o mês de janeiro pensando. Então com certeza vai entrar mais coisas aqui nas metas, nos deveres e nos sonhos, né? Porque isso é assim que nos ajuda realmente a caminhar dia por dia pra poder prosseguir. Agora não pode esquecer quais são os reais planos de Deus para as nossas vidas, para a gente podendo se perder. Então essas são as dicas em resumo, assim, para vocês. E como que eu vou estar me organizando nesse ano, assim, que eu pretendo. Não só com o plano, né, que foi isso que eu comprei no eBay, que eu compartilhei com vocês há algum tempo atrás, né? Que aqui, no caso, é mais assim, minha vida pessoal, né, que eu tô me organizando. Aí tem outra agenda mesmo que eu separei específica pro blog. Essa aqui já é financeiro, que é um cashbook. E também alguns aplicativos pra poder me ajudar aqui. Então, se vocês quiserem, eu posso gravar um vídeo pra vocês explicando como vocês se organizarem, assim, com um plano, né? O que vocês anotarem, né? O que vocês terem, só poder estar se organizando mesmo nele. A questão do cashbook, que eu achei, assim, super interessante pra você se organizar financeiramente. Faz toda a diferença, gente, pra você realmente aprender a economizar e saber pra onde está indo o seu dinheiro, né? Saber, assim, juntar uma graninha boa. E a questão de organização do blog, do canal. Muita gente me pede pra poder gravar um vídeo como é que minha organização com minha vida pessoal, trabalho, a questão da área de saúde e tal. Todo mundo me pergunta muito como que é isso, a questão do trabalho voluntário e tal. Então eu posso gravar um vídeo especial pra vocês como eu me organizo, mas gravar também um pra vocês com relação a esses planos, né? O cashbook, o plano é mesmo pra você vir estar organizando a sua vida. Só é comentar aí
nos comentários, eu dou bastante joinha nesse vídeo que eu gravo sim para vocês. E no vídeo como eu organizo, eu cito também os aplicativos, que é a mão na roda, não só aplicativo que é para iOS, no caso iPhone, mas também para Android, inclusive computador, tá bom? Só vocês darem joinha e deixarem um comentário aqui embaixo também, que eu gravo para vocês sem problemas, tá bom? Pra eu poder compartilhar com vocês, porque já que tá me ajudando, com certeza vai ajudar vocês, que tá me ajudando. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do meu bate-papo. Comentem aqui embaixo nos comentários pra mim o que vocês realmente conseguiram realizar em 2015, que vocês queriam muito. Quais são os planos de vocês pra 2016, tá? Inclusive, alguma dica que você tem, tipo assim, infalível com relação à organização e realização de sonhos, de planos. Comenta aí que eu, as meninas e os meninos vamos gostar de saber, tá bom? E se gostou muito desse vídeo, não esquece de dar o joinha e de se inscrever, caso ainda não seja inscrito, pra não perder mais nenhuma dica aqui no canal, tá bom? Beijo grande, Deus abençoe muito, muito, muito todos vocês. Muito obrigada pela atenção e por ter me assistido até o final. Encontro vocês no próximo vídeo. Tchau!